Salve, salve, heróis! Dom Leon, mais uma vez, canal Rush My Magic. E dessa vez, galera, trazendo aí para vocês um vídeo um pouco diferente que o pessoal lá falou que seria uma boa fazer aqui pro canal, que é o vídeo sobre o Abismo Elite, como passar desses chefes. Então, galera, eu venho aqui trazer algumas dicas. Eu não sei se eu vou postar todos os vídeos ao mesmo tempo, mas talvez não. Talvez eu vá upando, cada chefe que eu for fazendo, eu vá gravando e trazendo aos poucos para vocês. E o chefe dessa vez, o primeiro chefe que eu vou enfrentar aqui, é a Emily. Vocês podem até chegar e falar: "Ah, Dom, mas você está jogando na sua conta principal. E na sua conta principal você está forte." Galera, quem me acompanha lá no WhatsApp sabe que a minha conta 2, a minha conta VIP 0, que é a minha conta secundária, ela tá fazendo. Começou hoje o nível 8. Eu não sei se eu vou conseguir passar do nível 8, mas eu consegui passar até do nível 7. Esse aqui que eu tô fazendo é o nível 7 ainda na minha conta principal. Por que que eu tô mais atrasado nela? Porque quando lançou, eu tava no meio de um abismo com essa daqui. E a minha secundária tinha acabado o abismo justamente naquele dia. E aí eu consegui abrir o Elite nela antes. Ela tá com uma diferença de 2 dias para essa daqui. Então por isso lá eu comecei a 8 agora. E essa daqui eu ainda tô na 7. Então assim, não é só porque eu tô muito mais forte nessa daqui não, que eu tô com um time de 310, por exemplo, de força aqui. Mas lá, meu melhor time tem 170. Então, e eu nem uso Lúcifer. Eu nem uso Lúcifer. Quem acompanha lá no WhatsApp sabe que eu falei. Eu nem utilizo Lúcifer, que eu tenho naquela conta e nem utilizo. Então, assim, dá para fazer. Eu não sei se agora o nível 8 eu vou conseguir realizar. Mas dá para fazer, galera. Dá para fazer os chefes. Então vamos lá. O primeiro chefe aqui é a Emily. Emily, é simples. Você tem que ter alguém para dar o suporte ao seu time. Precisa realmente ter um suporte muito bem upado, porque aqui eu não devo tomar tanto dano, porque meu time é forte, realmente. Mas na minha conta secundária, quando eu faço a Emily, quando ela começa a jogar os robozinhos dela, é um desespero, porque ela bate demais. E não tentem ficar destruindo o robozinho, não. Aqui o foco é, jogou tudo em cima da Emily, ó. Tudo bem, meu Jacob focou no robozinho, mas robozinho ali, ó, vocês podem ver que o HP dele nem mexe, né? Aqui o foco é realmente você destruir a Emily, partir para cima dela, é dano focado em cima dela. Os robozinhos, eles com o tempo vão ser destruídos automaticamente, porque eles têm um tempo de permanência na arena. Então assim, mas eu falei, olha, que eu não ia tomar tanto dano. Olha o dano que a minha Jolie já tomou. Tem três, quatro robôs caíram já em cima dela. E olha ali, ó, a minha musa dando o suporte. Então assim, se a minha Jolie, nesse nível todo, nessa força toda, já tomou muito dano, imagina em quem tem menos força. O sacrifício que eu tive que fazer na minha conta secundária. Mas, cara, é assim, contra a Emily, eu normalmente perco um ou dois personagens, mas eu vou para dentro. É dano total em cima dela. Porque quanto antes ela morrer, menos gente você vai perder, né? Então, contra a Emily a jogada é essa, gente. Eu dou essa dica para vocês. Façam a Emily atacando full em cima dela. Tipo, dando mais carregado que vocês tiverem. Preferencialmente físico, já que a Emily é uma personagem que tem uma resistência mágica até que boa. Porém, a resistência física dela, ela peca muito. Então, gente, esse foi o primeiro chefe. Eu vou tentar trazer chefes também com a minha conta VIP 0, mostrando aí pra vocês. Porque, assim, os dois chefes mais chatos que tem aqui são o Russell e o Leon. E o meu nível 7 na minha conta VIP 0 foi contra o Leon. E eu consegui passar dele. Contra o Leon, tem uns detalhezinhos aí que eu vou ter que trazer. Então acompanha aí. Espero que vocês gostem mesmo
nova série aí para ajudar vocês a passar dos chefes aqui no Abismo Elite. E, bem, quando vier o Leon e o Russell são as cerejas do bolo, né? Porque eles são os personagens realmente mais tensos de você conseguir matar. Cada um a sua peculiaridade. Então é isso, galera. Eu vou trazendo aos poucos aí as peculiaridades de cada um dos chefes. E espero que vocês gostem aí. Valeu, abraços e eu fui! Tchau!